casa. É onde nos sentimos bem, onde recebemos os nossos amigos e projetamos o nosso futuro. Esta é a minha casa. E a sua também. Na Leroy Merlin encontra tudo o que precisa para melhorar qualquer ambiente. O seu, o meu e o nosso. Porque a nossa casa é o lugar que nos deve permitir evoluir e sonhar. Ser muito mais. E viver melhor. Aqui assumimos o propósito de fazer da casa, qualquer casa, um lugar mais político para viver. Na Leroy Merlin, colocamos as pessoas no centro de todas as nossas decisões. Qualquer que seja a jornada da sua casa ou a sua jornada de vida, à distância de um clique ou presencialmente, estamos sempre disponíveis para si. E procuramos oferecer-lhe uma experiência fluida omnicanal, conforme lhe for mais conveniente. Sim, Jorge. Olá, Bruno. Eu estou aqui com um cliente na cidade. Esforçamos-nos por conhecer as suas preferências e antecipar as suas necessidades, respondendo com projetos e conceitos inovadores. Pensemos uma grande casa chamada Adel, presente em mais de 20 países. Em Portugal temos mais de 50 lojas onde encontra produtos e serviços à sua medida. Desde pequenas soluções até projetos mais complexos. Acompanhamos as suas necessidades. Quer seja para si ou para o seu negócio. Pode contar com espaços exclusivamente dedicados à construção. Jardim. E à planificação e projeto. Olá, boa tarde. Tenho um espaço direto que posso ir. Soluções de eficiência energética. Para pequenas intervenções do dia-a-dia ou projetos de vida mais arrojados. Temos solução para todas as áreas da casa. Desde inspiração à concretização, quando, onde e como quiseres. Disponibilizamos milhares de produtos, entre eles as nossas marcas da casa, que garantem a melhor relação qualidade-preço. Oferecemos uma solução completa com centenas de serviços, do financiamento ao transporte, da instalação à manutenção. Na Leroy Merlin, com a Leroy Merlin, é fácil sentirmos-nos em casa. É fácil sentirmos-nos bem. Porque mais do que colaboradores, somos todos embaixadores da nossa casa. E onde cada um é líder no desempenho das suas funções. De igual para igual. Com autonomia, responsabilidade e feedback permanente. Num ambiente descontraído e informal. Somos parte ativa e colaborativa no mundo que queremos melhor. Desenvolvemos os nossos recursos nacionais e regionais. Para oferecer uma gama ampla e estruturada. Procuramos ser úteis a nós, aos outros e ao mundo. Fazendo da sua, da minha, da nossa casa, um lugar mais positivo para viver.